Leão, leve esses memorandos ao jurídico. Agora eu não tô levando nada pro jurídico. Como? É brincadeira, eu menti. Olá, sou Isabela Vasquez de Castro. Sim, claro. Sente-se, por favor. Já vou anunciá-la. Alguma bebida? Não, nada. Obrigada. Fernando Lascurain. Ficou viúva há um ano. Pai de 7 filhos. Conservador. Obcecado com o trabalho. Rigoroso. Não bebe. Não fuma. Senhorita Isabela, pode entrar e seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Beth, que olhos lindos você tem. Obrigada. Será que é tão difícil encontrar uma babá com as características que eu pedi? Não esqueça de que é urgente. Olha, olha aqui. Eu não gosto de repetir as minhas instruções. Eu não quero desculpas. Obrigado. Muito prazer, sou Isabela Vasquez de Castro. Formada em economia, com 2 mestrados, em finanças e negócios internacionais. Deixa-me roubar teu coração. É um prazer conhecê-lo, Dr. Lascurain. Obrigado. Que bom gosto, que lindo chafariz. Foi um projeto da minha esposa. Seus filhos são lindos, doutor. Eles são, não é? 7 bênçãos. E a mãe deles? Bom, minha esposa faleceu há 1 ano. Ai, ai, perdoe. Perdoe, eu não sabia, eu não costumo ser tão direta assim. Bom, há 3 coisas que não suporto nas pessoas: que bebam, que fumem e que sejam imprudentes. Desculpe. Pode ser que o senhor ocasionalmente beba ou fume. Não, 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 não. Eu sorri porque penso da mesma forma. Eu sou rigoroso ao extremo. Olha, que coincidência. Pois é, que coincidência. Uma linda coincidência.